Senhores passageiros, acabamos de entrar no aeroporto Liberty International em Newark. Pedimos que permaneçam sentados com os cintos de segurança apertados até o avião estar completamente parado e o sinal desligar. Queiram, por favor, verificar que levam todos os objetos pessoais. Em nome do comandante Carlos Negrão e de toda a tripulação, esperamos que o voo tenha sido o vosso agrado e contamos voltar a vê-los brevemente a bordo das linhas de TAP enquanto cheiro com os seus parceiros da Star Alliance. Muito boa tarde e muito obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Liberty International Airport in Newark. Will you please remain seated with your safety belt fastened till the fasten seatbelt sign is turned off. When leaving the aircraft, please make sure you take all personal belongings with you. On behalf of Captain Carlos Negrão and the entire crew, we do hope you have had a pleasant flight and we look forward to welcome you on board Portugal in good cheer with their Star Alliance partners again in the near future. Goodbye and thank you. Achas que não é normal? Aguarda!
chata, porra. É chata. Aguarda que eu tenho. Não queres ouvir? Está guardado. Aqui? Aqui tem um bagagem. Não pode. Por favor, e traços secos.